Ciro Freire Neto tá aqui na frente. Tá ali. Fim, hein? E tá ali Dona Sandra quietinha. Ela acha que não vai participar, mas vai participar sim. Tá bem quietinha ali, né? Então é um lugar bacana. E tá aqui o Jean também, da Ali Produções, que é a produtora que tá sempre fazendo essas imagens bacanas, né, que a gente mostra pra vocês. E Freire, que novidade bacana, hein, velho? Não é, mano? Cara do céu! Impressionante, fiquei muito feliz quando soube. Não sabia de nada. E aí tive a notícia do quando fui convidado pro evento, né? Pois é, esse carro já tem lá na fora, né? Isso. Tem na Europa, tem nos Estados Unidos. E quando a gente vê uma montadora do porte da Jeep, né, que está no guarda-chuva da Stellantis, uhum, trazendo um carro que é um dos mais vendidos do segmento de SUV, com a opção elétrica, com essa motorização que a gente vai falar daqui a pouquinho, né, cara, realmente a gente vê que essa eletrificação dos carros, ela está chegando e chegando muito rápido, né? Freire, me conta um pouquinho desse lugar aqui, pô. Você que é de São Miguel, é daqui de Natal, né? Isso. O que é São Miguel do Gostoso, cara? É, São Miguel é a gente pode falar assim, que é a praia da moda no Rio Grande do Norte, no Nordeste, né? Ela cresceu muito nos últimos anos, pela procura aqui, pela aventura, né? Famílias. Primeiro começou um turismo meio de família. E aí, eu lembro que você me chamava para vir aqui há 10 anos atrás, você já estava aqui, né? Eu sempre chamei, né? Muita gente, muitos amigos. E aí São Miguel hoje é uma cidadezinha pequena. Muito a gente tá vendo aqui, né? Pertinho de Touros, né? Que é onde nasce a BR-101, a gente vai lá também hoje. E São Miguel fica a 120 km de Natal, muito próximo, né? Pela BR-101. E tem muitas praias aqui no litoral norte. O litoral norte, Paulo, do Rio Grande do Norte, é um litoral que não é tão divulgado e tão explorado quanto o litoral sul, né? Que você tem Pipa, você tem Pirangi, onde tem o maior cajueiro do mundo. Tem Bahia Formosa, onde nasceu o Ítalo Ferreira, campeão mundial de surf, campeão olímpico. E o litoral norte está começando a crescer com São Miguel do Gostoso, né? É, né? E isso é bem legal, o turismo está crescendo muito. Eu estava falando ali com o pessoal, 30 pousadas. Mas ainda é aquela cidade pequenininha, muito ainda, pequenininha, né? Muito pequenininha. Aquela coisa para quem quer ainda um destino um pouco menos, não sei se badalado ou não, aqui parece que tá. Aqui foi uma loja da minha irmã. Minha irmã tem uma loja aqui. Olha aí, ó. De roupas. Família Freire dominando São Miguel muito do Gostoso. Muito conceituada aqui. Agora tá no México, na Colômbia. Foi daqui para lá. Pois é, e o carro é essa grande novidade, né, Paulo? Quando você falou do aí, Compass, ó, coisa legal. A gente vê ainda carroceiro aqui muito na rua. É coisa de ir com um jeguezinho ali, é, ó. Companheiro ali. Esse não gasta nada de combustível, né? Nada, não tá nem preocupado. Esse não tá nem preocupado se a gasolina subiu ou não. E né? É 4x4. 4x4 integral o tempo todo. Só consome capim. Legal. É isso aí. E muito legal a Jeep trazer no Compass essa solução. E a gente tava debatendo muito ontem sobre isso, né? Na apresentação. Eu tava até preparando uma opinião para escrever sobre o assunto. E eu acho que realmente essa solução é a mais ideal para o nosso mercado brasileiro, né? Que você tem um carro híbrido, a combustão, nesse caso a gasolina, com motor elétrico também, né? E você pode recarregar o carro. Eu acho que é até uma forma de educar o motorista, né, o dono do carro, a essa nova tendência mundial. Pode ser uma boa transição até que o totalmente elétrico chegue, né? E é legal que quando você pluga ele na tomada, você tem a possibilidade de realmente andar com ele 100% elétrico. Sim, sim. Nesse caso aqui, já vamos começar a falar um pouquinho. A gente tá devagarinho aqui, depois a gente vai botar... Estamos aqui em São Miguel aqui, tá, né? Na principal, na estrada principal, para ir para Tourinhos, que é a praia mais famosa. Aqui tem muito isso aí também. Que Toyotão. E o interessante, outra coisa de São Miguel do Gostoso, né? Que até o Aquino lembrou muito bem. Aqui, essa região aqui... região do Mato Grande, região do Polo Costa das Dunas, Costa Branca, né? Região da Costa Branca, é o maior produtor de energia eólica da região. E o Rio Grande do Norte hoje já é o maior produtor de energia eólica do Brasil, né? Inclusive tem companhias de outros estados que compraram regiões aqui para justamente... criar o seu parque eólico, né? E o que é legal, Freire, quando a gente fala de energia limpa no Brasil, somos muito ricos em hidrelétricas, né? Sim. Somos também você está falando da energia eólica, né? Que é realmente aqui, principalmente no Nordeste, a gente já visitou até lá no Sul, em Osório. Isso. Tem muita possibilidade, tem muito potencial, né?
E nós temos também hoje a energia solar, né? Ah, que está crescendo muito também. O pessoal fala que um bom dia de sol na Europa é pior do que um bom dia de... Não, é assim, ó. O pessoal fala, deixa eu... Que um... Bom dia de sol... Um mau dia de sol no Brasil é melhor do que um bom dia de sol na Europa, porque realmente a gente tem, né, essa capacidade, né, do Brasil a gente tem sol praticamente o ano todo, isso, né? Não tem aqueles períodos de inverno que tem na Europa lá que... Os níveis de poluição são mínimos também, né? Aqui é a saída já, pegando o caminho aqui, isso aqui é uma rodovia, viu, Paulo? Essa estrada aqui, inclusive tem muitas promessas de que ela vai ser asfaltada em breve, porque através dessa estrada que a gente tá seguindo para Tourinhos, a gente consegue chegar em várias cidades importantes, né? Dá para chegar em Mossoró, dá para ir até o Ceará. Só que para desenvolver esse turismo aqui nessa região, vai precisar de asfaltar toda essa região aqui. Tem promessa de uma nova BR também saindo aqui do litoral norte, cruzando as BRs que já tem, enfim. É, Freire, a gente vive um momento de turismo no Brasil muito importante, né? Uhum. Eu acho que a pandemia, ela ajudou, ela travou e agora acelerou demais. Isso. Né? Então, a gente vê no meu estado, Mato Grosso do Sul, batendo recorde atrás de recorde de ocupação em Bonito, uhum, os hotéis do Pantanal, as pousadas, ocupação total. E aqui no Nordeste a gente vê que não é diferente também. As, sim, pessoas, elas estão saindo, e o que eu acho muito bacana, elas estão saindo principalmente dentro de um veículo com a sua família. Isso. Então a forma de turismo, acho que para muita gente não faz muito mais sentido você ficar preso dentro de um avião, uhum, para ir para um lugar. Então você procura um destino mais próximo, e vocês aqui, tudo que é lugar próximo aqui de vocês é muito bonito, né? Vocês têm... E eu vou falar também lá com a gente, né? Ô Freire, vamos já falar do carro, né? Uhum. Características mecânicas muito interessantes. Demais, esse carro, ele tem dois motores, ele vem da Itália. Então, é o mesmo motor 1.3 turbo que a gente já conhece, isso, só que ele vem só a gasolina. Só a gasolina. Né? E gera uma potência, o motor a gasolina é de 180 cavalos. Exatamente. E o que é bacana é que esse carro também tem outro motor, é um carro que tem dois motores, tem outro motor no eixo traseiro, que é o elétrico, que esse gera 60 cavalos. Né? Isso. Falando de torque, né, que é o que a gente sente na hora que acelera o carro, o motor a gasolina, 27,5 kg de força, isso, e o traseiro, 25, isso, né? Então, torque máximo. De torque máximo, com 240 cavalos? 240 cavalos combinando as duas potências, né? Então você vê, é um desempenho muito bom, né? Hoje é uma solução. O carro também é 4x4, né? Com reduzida, né? Ele é a versão S acrescentada do sistema híbrido, né? E o interessante é que você tem nos dois eixos aí a potência, né? Você tem um motor dianteiro gerando toda essa potência e esse torque nas rodas dianteiras, e você tem um motor elétrico ligado ao eixo traseiro fazendo isso também. Então você não tem o cardan, né? Você não tem o eixo cardan. Pois é, você tem uma entrega de potência direto no eixo, né? Direto. De força, né? O que eu achei interessante também, você tem esse sistema, você tem essa tração que é nas quatro rodas, o motor impulsiona a dianteira, a combustão impulsiona a dianteira e o elétrico a traseira, né? Então ele é um legítimo 4x4, inclusive tem aqueles modos de condução, sim, que nós temos nos seletores que te dão mais aptidão para enfrentar pisos off-road. Mas Freire, você que também é um cara muito ligado aí, né, ao off-road, a gente já percebeu de cara ali que essa não é a praia dele. Isso. Até por conta de pneu, de tudo. Ele é um carro mais pesado, ele tem um ângulo de entrada e saída diferente da versão Trail Rock, uh-huh, por exemplo, né? E o pneu dele é 100% asfalto. Isso. Tá? Eu acho que se botasse o pneuzão nesse carro aqui, velho, ele ia dar trabalho, né? Ia com fazer certeza. Uma trilha, ia dar trabalho pra concorrência, viu? Mais off-road. Pois né? É. Foi que eu até perguntei, né? Se a versão Trail Rock híbrida, ela é muito mais preparada do que a versão tradicional, né? Porque a versão tradicional, ela é diesel, né? Com 350 Nm de torque, 35 aí. Mas a híbrida, ela tem esse grande diferencial, que você tem esse torque na dianteira e na traseira, independente, que somados aí ajuda você a passar qualquer dificuldade. É. Isso é muito interessante, Paulo. E é diferente, né? O primeiro 4x4 híbrido SUV. É uma solução que a Jeep está batendo muito nisso, né, que vale a pena destacar, porque não tem comparação.
É. Ela não tem concorrente hoje. É. E o que eu achei bacana também é a gente falar um pouquinho desse conceito de plugin, né? Sim. Só para você que tá nos assistindo, você que não... Plugin é quando você liga, né? Você pluga ele numa tomada. E esse carro, diferente de um Corolla, por exemplo, de um Corolla Hybrid, né? Onde você não liga, ele não tem lugar nenhum, não tem lugar para colocar tomada nenhuma. E ele vai se regenerando conforme você movimenta o carro. Pisou no freio, desacelera, ele recarrega. Esse aqui não. Você tem uma carga que você pode dar na bateria. E como o Freire falou, isso já é uma evolução, é um passo a mais. Isso. Inclusive quando a gente fala de economia. Esse carro aqui chega a fazer quase 26 km com litro de gasolina, né? Quando ele está combinando os dois sistemas. Você tem uma opção, é o que a gente está fazendo agora. Eu vou até apertar aqui, Freire. Eu vou começar a dirigir no modo totalmente elétrico. Aqui é zero. Aqui a gente está fazendo o modo e-save que eu comentei com vocês. Pronto. É um botão do lado esquerdo do volante, escrito e-save. Só apertar uma vez, a luz vai acender. Vocês vão perceber que o comportamento do carro vai permanecer inalterado, mas a gente vai conseguir fazer a manutenção da carga de bateria. Então olha só, já que falou aqui no rádio... Já deu a dica, né? Vamos explicar, né, Freire? Você tem três modos de condução nesse carro. Isso. O híbrido, que você combina o elétrico e o motor a combustão. Você tem um botão que você deixa ele 100% elétrico, aí você não gasta nada de combustível. E você tem esse e-save, né? Como a gente estava falando, você sai para uma trilha, sai para um lugar, um passeio lá no Pantanal, eu vou pegar uma estrada parque, alguma coisa assim. Nada radical, tá, gente? Porque não é aptidão nesse carro. Mas você, nesse e-save, ele tem um outro motor elétrico, meio complicado explicar isso, mas que carrega a bateria, ou seja, você sempre vai ter carga na sua bateria. Ela tem uma autonomia de 44 quilômetros, né? 40 e poucos quilômetros, mas ela vai estar sempre carregada, então você não vai correr o risco. O mínimo que ela chega é 19%. 19%. Aí o sistema começa a carregar. Isso. Muito inteligente isso, é realmente diferente, né? É um avanço a mais para esse carro. Com certeza. E o interessante é que esse modo é save, ele está usando só o motor a combustão, né? E tanto na regeneração do freio, e com o motor a combustão também, ele está carregando a bateria. E é interessante que você falou desse segundo motor elétrico que está disponível no carro, né? Ele é um motor, basicamente um gerador, né, de energia para o carro. Então ele não ajuda na tração. Esse segundo motor elétrico, né? Esse motor pequeno que tem aqui na frente. Inclusive aqui no painel, depois a gente vai mostrar esses detalhes, mostra muito bem essa regeneração, é bem didático. Como é que está acontecendo, né? Agora, Paulo, outra coisa que eu queria comentar com você, não sei se você notou, mas eu senti a suspensão, ela é recalibrada para o carro, né? O carro é mais pesado e tem uma nova configuração, e eu senti, eu ando muito nessa estrada aqui, né? Sempre que a gente vem para Tourinhos, para essa praia aqui, e eu fiquei impressionado como ele copiou bem as costelinhas, né? Porque é uma estrada de pissarro, uma estrada cheia de costela de lombadas, né, pequenas. E eu fiquei impressionado como ele tá no chão, o carro tá. Tem um ajuste muito diferente mesmo. Você vê, né? Ele pesa quase 2 toneladas, 300 quilos a mais do que o Compass. O S, por exemplo, né? A suspensão é MacPherson na dianteira e na traseira. E como a Jeep falou na coletiva, né? O carro vem da Itália, mas ela foi totalmente recalibrada aqui pro nosso estado, para as nossas estradas, né? E o que eu tô vendo é o seguinte, Freire, como ele tá pesado também, né? Sim. Somos em 4 adultos, né? Isso. Eu e você garantimos aqui o nosso, né? Ponto 1 da tonelada tranquilo. Então, assim, o carro tá bem assentado no chão, tá bem gostoso. Muito. Né, o que você tá falando. E como ele tem essa... Eu acho que o isolamento acústico também é um outro destaque, né? É. Você tá vendo, a gente tá conversando, o mínimo barulho, você deve estar ouvindo alguma coisa de pneu, alguma coisa... Mas assim, o carro é extremamente silencioso. E a gente está no modo... O e-save. Isso. Quando você coloca no modo totalmente elétrico, aí o silêncio fica ainda maior, né? Então, assim, eu acho que a Jeep, ela fez a lição de casa direitinho, né? O Compass já é um sucesso de vendas. A gente, eu tô doido para ver como é que é a reação do público, né? Cuidado do seu lado direito, animais da pista. É um bode, um carneirinho. Que tem vários. É. E é interessante, outra curiosidade aqui, saindo até um pouquinho do assunto do carro. A gente não vai passar, mas tem uma região aqui, nesse Polo Costa Branca, mais para frente, lá em São Cristóvão, que você tem um encontro do sertão com o mar.
E é uma coisa característica dessa região, chama Praia de São Cristóvão. Em breve eu vou fazer esse material e vou mandar pro Paulo. Isso. Muito bacana, que essa região é linda, Paulo. Não. Eu sou suspeito de falar, mas essa região aqui, pra mim, é a mais bonita do Rio Grande do Norte. Essa região da Costa Branca, que vai até Mossoró. Então você tem muitas praias virgens, pouco conhecidas, já foi gravado filme, novela, já foram gravados, né, filmes, novelas, enfim. E você consegue andar tranquilamente. E 4x4, claro, né? Pai, o seu estado é muito bonito, né? É um estado assim que... Se você está nos assistindo ainda não marcou lá na tua... Não, se você não conhece, marca lá na tua caderneta, né? Naqueles destinos imperdíveis, né? Que você tem que cumprir lá, pagar o quadrinho. É vir a Rio Grande do Norte, vir aqui a Natal, conhecer. Como o Freire falou, né? Você tem praias ao norte, praias ao sul. São diferentes, são belezas diferentes. Totalmente. Né? Então você tem assim vários destinos dentro do mesmo estado. A Praia de Tourinhos é considerada hoje uma das praias mais bonitas do Brasil. Pode pesquisar no Google aí, Praia de Tourinhos. Né? Infelizmente. Ui. Eita! Infelizmente, como todo lugar que cresce, né? Você vê as barracas aqui sendo montadas, antigamente não tinha nada disso. Era bem deserto aqui. Mas aqui é belíssimo. Tem vários vídeos que a gente grava aqui. Tem um pôr do sol maravilhoso aqui nessa praia. Tem a Pedra da Baleia, que quando a maré tá cheia, né, sai um suspiro que parece uma baleia aqui perto também. E a maré tá cheia. Talvez até dê pra gente... Freire, pra um pantaneiro, velho, só de olhar o marzão aqui, velho... É diferente, é, né? É diferente, cara. E tá num colorido bonito. Assim. É, tá muito bacana. Mas voltando ao carro que a gente tava falando, Paulo... Uma autonomia de 920 quilômetros, né? Rapaz. Isso é fantástico também. Não, pra você que viaja, né? Você pode... O que é legal dessa tecnologia? Carros 100% elétricos são bons, tá chegando, tem várias opções. Mas você fica preso. Por exemplo, na minha região, você dificilmente consegue fazer uma... Você não sai do Mato Grosso do Sul para ir para o Mato Grosso, não sai para Goiás. Exatamente. Porque não tem, tem uma carência enorme de pontos de recarga. Né, e o carro não tem autonomia para chegar. Com esse carro aqui, com essa tecnologia, que você tem né, essa coisa do elétrico e você ainda pode andar tranquilamente. Só botar gasolina e vai embora. Meu irmão, quase 1.000 quilômetros de autonomia. É muita coisa. Eu saio de Campo Grande, vou a Cuiabá, rodo e ainda volto quase até metade do caminho. E até os 44 quilômetros de autonomia só no elétrico já ajuda muita gente, né? Porque tem pessoas que não rodam isso num dia. Eu vou te falar, eu na minha rotina, e acho que de algumas pessoas em cidades menores, você vai ficar, de repente, um ou dois dias sem precisar carregar o carro. Né? 44 quilômetros para mim, dá para eu rodar tranquilamente quase dois dias em Campo Grande, na minha rotina, sem gastar um centavo de gasolina. Então isso é muito importante. Então, gente, o preço nós ainda não temos, vou colocar na descrição do vídeo, né, porque ainda a gente está dirigindo o carro antes dele ser lançado. Tem o tal do embargo, né, Freire? Isso é terrível pra gente, né? É. Eu tô doido pra saber o preço, né? É. Mas tudo bem, vai estar na descrição do vídeo, então você vai poder ir lá e vai lá ver o quanto é que custa. Interessante, Paulo, só interrompendo, é que uma informação que a gente não tinha se atentado a isso, que o diretor, né, Alexandre Aquino, informou. O carro híbrido e elétrico, ele... não paga o imposto de importação. Então, tem muitas projeções aí que estava acrescentando esse imposto de importação. Então, ele vai ter um preço competitivo e ele vai ficar no topo da gama do Compass. Sim. Né? Ele está acima do S, acima do Trailhawk, que ele é o carro do topo de gama. Algo em torno de R$300 mil. Eu acho que vai custar por aí mesmo. E detalhe, né, Freire? A gente falando de conteúdo, esse carro aqui, como a versão S já é a mais completa, ele também tem tudo o que você precisa, toda a parte de segurança, o piloto, o ACC, o piloto automático adaptativo, detecção de pedestre, são 7 airbags, toda uma segurança, tecnologia que a Fiat empregou nessa nova linha, essa tela multimídia que a gente está vendo aqui, que é fantástico. Ó, já vamos trocar o motorista e Freire Neto assume o piloto. E eu já vou encerrando aqui meu vídeo, deu certinho. Tá, gente, tecnologia nova chegando, vale a pena conhecer, né? Vai ficar aí o preço, a gente vai ver o sucesso que esse carro vai fazer ou não. Freire, obrigado pelo papo aqui. Tamo junto, meu velho. Sandra e Jean ficaram só observando ali, né? Falando muita besteira ou não? Fala mais que o homem da cobra. Tranquilo? Aqui.
Pois é, meu povo, dando continuidade aqui, a gente já veio nessa primeira parte como carona, aqui fazendo as honras de guia turístico. Anfitrião. Olha a garrafa. Paulão, aqui, Tourinhos, uma das praias mais bonitas do Brasil. A gente sempre vem gravar por aqui. A gente já gravou Rave 4 aqui, Bronco Sport. A gente tá chegando aqui, ainda é São Miguel do Gostoso. É uma região muito procurada por surfistas, essa praia aqui de Tourinhos. E kite surfistas, né? E windsurfistas, porque venta o ano inteiro, principalmente depois de setembro, agosto, setembro, outubro, né? E não é só uma praia de turismo, tá? De turista. Então as pessoas das cidades aqui na região, aos domingos, vêm muito pra Tourinhos. Mas você sabe por que venta muito aqui, né? Liguei. Você não desliga o ventilador nunca, pô? É, ligado direto, né? Parques eólicos, né? São esses grandes ventiladores aqui que a gente fala, né? São eletrogeradores, né? Isso. Que coisa bacana, né? Que riqueza que a gente tem aqui no Nordeste, né? Muito. Além de toda a beleza, você tem... Aqui, aliás, é o maior parque gerador de energia eólica do Brasil. Do Brasil. Muito legal. E não para de crescer, não só no litoral, como também no interior agora. Tá crescendo muito. Você vê como tem a Terra Vermelha aqui, né? É. É um barro bem vermelho. Aqui na chuva deve ficar um sabãozinho gostoso para brincar de carro aqui, né? Fica bacana. Eu tô impressionado, essa minha primeira impressão com o Compass é com essa calibração da suspensão do carro, viu? Eu já falei isso no vídeo que você tava dirigindo, mas... Aí no volante você sente mais, ainda, né? Mais. Somente no handling, né? Quando isso. Você vira o volante, você vê o carro muito firme, né? Muito firme. Muito colado no chão, cara. Tem o acréscimo da bateria também, que deixa o carro no chão, né? É. A bateria, se eu não me engano, são 300 quilos, né? A mais o carro. O carro pesa 300 quilos a mais do que a versão do Compass S, né? Só esse conjunto de bateria, isso já é um peso lascado, né? É verdade. E o interessante, até um comentário que eu vou fazer em breve, eu acho que hoje a melhor solução mesmo é essa aqui, para os eletrificados, né? Que é, você tem aqui você tem um motor a combustão, 180 cavalos, a gasolina já não é flex, mas é adaptado à nossa gasolina, né? E você tem aí o motor que lhe garante uma autonomia de 44 km só elétrico, e você usa basicamente sempre no híbrido, né? E você faz essa junção aí, quando você está no híbrido, ele lhe dá um consumo médio de 26 km com um litro de combustível. Você já tinha pensado nisso, Freire? Você dirigir um SUV desse porte aqui e 4x4. Fazer 20, quase 26 quilômetros com um litro de gasolina? Nunca. Vai ser mais, eu acho que vai ser mais uma bola dentro da Jeep no mercado. Rapaz, a Jeep, Freire, ela lançou o Commander, explodiu de venda. Isso. Lançou vamos falar de grupo, né? Isso. E é o grupo que orquestra, principalmente Stellantis. Fiat e Jeep, que está no guarda-chuva da Stellantis. Você vê, a Estrada é um sucesso absoluto. Todo carro, o Renegade de novo, vendeu 10 mil unidades em uma semana. É, absurdo. Então são coisas assim que a gente vê como a marca tem acertado nisso, né? Na motorização, nesse conjunto que a pessoa experimenta e gosta, né? Isso. E acertando muito, inclusive, uma coisa é na... Esses animais aqui, os carneirinhos. Acertando muito no comercial, né? No preço, no posicionamento de preço em relação aos concorrentes, tá? A gente tem um mercado, né? E o mercado, como a gente fala muito na nossa resenha, é soberano. Mas a Jeep e a Stellantis, né? A Fiat sempre foi assim. Nos lançamentos, eles sempre surpreendem nos preços, né? E não vai ser diferente, eu acho, né? Quando a gente colocar nos caracteres aqui os preços, ou falar, fazer novos vídeos, eu acho que o preço vai ser muito competitivo. É. A gente está falando aí que ela é o concorrente mais perto de um carro plug-in, SUV, sem ser 4x4. A gente está falando do Volvo, que mais hoje de 400 mil reais. Exatamente. E, gente, assim, só para fazer uma observação, ninguém está falando que carro é barato não, tá? Isso, porque isso, senão isso, você vai vir aí no nosso vídeo, ó, carro tá caro mesmo, né? Verdade. Mas se a gente for pensar, você paga caro no seu celular, você paga caro
no perfume que você usa, na roupa, no tênis, e o carro está nesse pacote, né? Porque quando a gente às vezes fala de mercado, nossa, o carro está caro. Mas vê o que, que não está caro no Brasil. Exatamente. Vai comprar um quilo de carne, um pacote de feijão, de arroz, está tudo caro, tudo caro. Né, Sandra? Você está falando isso, mas a diferença é que antes um carro 4x4 consumia 5 km por litro, né? Exatamente. E agora é 20, mais de 20 km por litro. Quando você coloca isso no pacote, que o Sandra está falando, é muito importante. Quando você coloca o custo de usabilidade, né? O custo operacional com o carro, é absurdamente favorável. Engraçado, quando a gente testou o Bronco Sport, essa região alagada aí, que a gente aqui chama de várzea, tava toda seca, né, Sandra? A gente gravou com o Bronco Sport aí dentro, que ele fica um sabão. Então você consegue fazer manobras, é bem interessante aqui. E você vê, ó, essa estrada continua para pegar a região, a outra BR-427, que vai para a região de Sal, Petróleo, né? Macau, Guamaré. E você tem esse parque eólicos no... De fundo ali, né? De fundo sempre, no cenário, no caminho inteiro. Cara, muito bacana. Outro detalhe, Paulo, que a gente esqueceu de comentar é... São 3 anos de garantia. Pois é. Né? No carro, como a Jeep. E o sistema híbrido tem 5 anos de garantia. Freire, eu achei... um pouco acanhado isso, tá? Pois é, mas sabe uma coisa que eu estava conversando com os engenheiros? O cliente de um carro desse nível, né, até na Toyota mesmo, eles trocam o carro a cada 2-3 anos, né? Agora, depois, quando ele virar um seminovo, é a questão que nenhuma montadora fala, né? Pois é. É um detalhe que nenhuma montadora fala. Como é que ele vai? A gente não tem também o custo dessa bateria. Isso. Tá? Vamos ver se a gente consegue descobrir. É uma informação importante. Porque esse carro, uma hora, ele vai entrar como seminovo. E outro detalhe importantíssimo para quem está acompanhando o vídeo. Nem todas as concessionárias, né, serão homologadas para vender e para fazer a manutenção de um carro eletrificado, do carro híbrido plug-in, né, no caso da Jeep, porque precisa de uma série de treinamentos, requisitos, equipamentos. Eu estava conversando com o engenheiro, até uma luva especial o mecânico tem que utilizar. Você sabe, Freire, que é uma dica que eu já até dei no outro vídeo. É, a gente dirigindo o Corolla Cross híbrido. Uhum. Então você, quem não está habilitado, não mexer na parte Exatamente. Elétrica do carro, porque a tensão é altíssima e o cara torra. Torra na hora. Então não é para realmente uma manutenção especializada. E aí é o que o Freire está falando. É, você vai acabar... Nesse ponto, se vocês quiserem, podem usar o modo híbrido ou elétrico. Usar elétrico ainda. Para vocês notarem as diferenças de comportamento do carro e aproveitarem toda a performance dele. Mas daí você não nota diferença nenhuma, porque... É. No elétrico, o torque do motor elétrico, ele é absurdo e na hora, né? É imediato, né? Isso é impressionante. Isso é muito legal. Mas é esse cuidado também na manutenção... Ah, pra vir. Ele quer tirar a fotinha aqui do... A manutenção do carro elétrico ou eletrificado, ela tem que ser muito meticulosa, muito cuidadosa. Dá muito menos manutenção, né? Dá muito menos, é verdade. Você não tem várias partes mecânicas que você tem no motor a combustão, você não tem no elétrico, você não tem que trocar vela, você não tem que trocar nada dessas coisas, você não tem que trocar óleo, você não tem... o filtro do motor não existe. Mas mesmo assim, é uma manutenção que realmente exige. E aí eu fico pensando, né, Freire, fugindo totalmente aqui do papo, né, o futuro das oficinas, cara. Sim. Com essa nova era, como é que a gente podia até fazer uma resenha, boa chamar ideia. Um mecânico a qualquer hora dessa? Inclusive, a gente pode fazer, tem um cara muito legal que vai falar na próxima quinta sobre elétricos, e eu vou te chamar pra gente já bater esse papo. Porque aí. Porque você trazer um carro, assim, eu tenho os grandes centros automotivos, os caras já estão tudo antenados. Já. Mas aquelas oficinas ali, é claro, a gente vai ter uma transição, os carros a combustão vão sobreviver isso, aí. Isso. Né, por muito tempo, mas... Quem quiser realmente estar com uma oficina de ponta, isso. E o investimento para o treinamento, né? Você imagina você botar um cara para aprender a mexer. Você fala, não o novo, vai para a concessionária. Mas o segundo dono ali, o terceiro dono, isso. Esse carro vai entrar no mercado de seminovos, não tem com jeito. Com certeza, com certeza. Aí esse cara vai ter que... Imagina uma manutenção numa concessionária de um carro de 5, 6 anos de vida. É. Inviável, né? É. Então quem que vai mexer nesse carro? Exatamente. Quem que vai dar essa manutenção, né? Então isso aí é um outro aspecto que vai mudar também o mercado da reparação automotiva. Com certeza. Né? E já existem, Paulo,
especialistas preparados e se especializando para dar esse treinamento, né? A gente tem um parceirão, Edmilson Santana, que faz cursos e treinamentos para o Grupo Stellantis, ele é de Recife. É nosso parceiro também, amigo do Edivar, consultor do Motores e Ação, pode dizer assim, né, Edmilson? E esse debate é muito importante, porque uma geração de emprego muito grande, né? Pô. É um segmento muito importante para a gente que vive do mercado automotivo. Mas é um caminho que sem volta, né? Tá indo para lá. É, eu não sei se a gente vai pegar esse tempo. Você é mais novo, mas hoje você vê um cara especializado em carro de carburador, aí já são aqueles mecânicos raiz, né? Daqui a um tempo o cara, pô, o seu carro é gasolina? Seu carro é flex? É. Né? E o cara, verdade. E os mecânicos, né, daqui a um tempo, pô, como é que mexe nisso? Isso. É, tem que trocar vela? Como é que é esse negócio aí, né? É, a revisão do carro totalmente elétrico é quase nada, né? É, quase nada. Quase nada. Entendeu? E o que é bacana que a gente não falou também, Frei, do modo de carregamento, a gente não falou disso. Sim. O modo de carregamento desse carro, ele pode ser feito nos wallbox, né, que são fornecidos aí, a Fiat vai inclusive fornecer, não, você vai comprar, né, mas ela vai ter à disposição da WEG, né, uma empresa bem bacana, então eles vão ter esse acessório wallbox, mas o que eu achei legal, você pode carregar também numa tomada convencional dessa que você tem em casa, que tem aqueles três pininhos assim, ó, você vai poder carregar. Isso é legal, porque às vezes você está num lugar, né, que você não tem, viajando para um lugar mais longe, isso. Você vai poder carregar lá, né? E aí, como eu não lembro de cabeça os tempos de recarga, eu vou deixar uma tabelinha aqui na tela. Sim. E aí você vai entender o que demora para carregar essas baterias no wallbox, na tomada de 3 pinos 110 e na tomada de 3 pinos 220. Isso é um detalhe importante. No wallbox é 1h30, né? É, 100 minutos, né? 1h30, isso. 1 hora e um pouquinho mais. São 11 kW, 11 kW horas, né, de capacidade. E o wallbox, ele entrega, o wallbox da Jeep, né, dessa parceria com a WEG, ele entrega 7,4 kW hora. Isso, que é o limite do carro, inclusive. É o limite do carro. Esse carro, ele só carrega, então, se você tem o wallbox de 20, né, na sua casa, não vai fazer diferença. Isso. Pelo sistema do carro, e aí que eu achei legal tem também. Tem um sistema inteligente, né, que... Que não torra, né, porque é uma preocupação. Puxa, se ele só aguenta 7,4, e se eu chegar lá num shopping, tem um carregador, né, poderoso lá de 100, vai torrar o carro? Não. O sistema, ele já faz essa compensação, só carrega com 7,4, mas você não tem o perigo de ter ali um acidente ali, de pegar fogo o carro, né? Porque é o que acontece. Com certeza, com certeza. Então é isso, né? Vamos mostrar mais detalhes do carro em um review especial. A gente tá fazendo essas primeiras impressões aqui, esse test drive de lançamento em São Miguel do Gostoso. Esse trecho aqui de basicamente 20 e poucos quilômetros. Do centro de São Miguel do Gostoso para Tourinhos, você tem aí 10 quilômetros, né, de ida, então 20 e pouco de ida e volta. Estamos de volta ao paraíso do gostoso, né? São Miguel do Gostoso.